Professores da Rede Municipal de Ensino de Teresina deflagraram greve por tempo indeterminado nesta terça-feira. A categoria pede reajuste salarial. Na frente da Câmara Municipal de Teresina, cartazes chamavam a atenção para os vencimentos dos servidores municipais. Este é o motivo das manifestações realizadas pela categoria. Cerca de 300 servidores compareceram para cobrar reajuste salarial e apoiar a greve dos professores iniciadas nesta terça-feira. Esse segmento aqui, que é o segmento educação, a cada 1º de janeiro tem a lei 11.738 que determina que ninguém ganhe menos do que o valor que é estipulado na lei do piso do magistério. Pois bem, janeiro passou, fevereiro passou, no dia 4 de março, como o prefeito nem resposta deu, a Assembleia Geral, né, do sindicato decretou essa greve para começar hoje, dia 10. O que é que o prefeito fez? No dia 4, 30 minutos depois da gente aprovar, ele manda um projeto para cá, mas cumprindo pela metade, só 6,40%. Agora em março. O presidente do Sindicato dos Servidores Municipais diz que o prefeito ainda não recebeu os representantes do setor para ouvir propostas de reajuste salarial. Colou no dia 3 de janeiro uma pauta com 117 pontos para serem negociados com o prefeito. Desde esse dia 3 de janeiro, o prefeito nem se dignou a responder essa correspondência, né? As manifestações derrubaram a votação do projeto de lei proposto pelo prefeito para parcelar o reajuste salarial. Os manifestantes prometem comparecer em dobro na segunda tentativa de votação a ser realizada nesta quarta-feira. Segundo o sindicato, o prefeito Firmino Filho não concede reajuste salarial desde o ano passado. O artigo 37 da Constituição Federal determina que a cada 12 meses e no mesmo índice seja concedida revisão anual de salário. A prefeitura esclarece em nota que o reajuste parcelado obedece os limites impostos pela Lei de Responsabilidade Fiscal. A categoria dos servidores municipais acredita que o prejuízo com o parcelamento do reajuste chegue a R$ 3.000. Para agosto a segunda parcela, qual é o problema? Essa segunda parcela não tem reajuste, dá uma perda de em torno de R$ 3.600, né, para cada professor, de acordo com a tabela. E ainda tem mais, já está sendo questionado por alguns vereadores, porque pode dar um embrólio do ponto de vista da justiça eleitoral. A manifestação tomou a Avenida Marechal Castelo Branco e comprometeu o trânsito da via. Dia 18 de março está prevista a greve geral dos servidores municipais. E o projeto que concede o reajuste aos trabalhadores em educação, que foi encaminhado para votação na Câmara Municipal de Vereadores de Teresina, foi retirado de pauta. O presidente da Câmara Municipal, Jeová Alencar, explicou o porquê e também falou sobre essa questão nesta reportagem. Confira. Chegou o projeto, tramitando na Comissão de Legislação, Comissão de Orçamento, e acredito que a partir de amanhã ou depois de amanhã deva entrar em primeira pauta, em pauta em primeira votação essa semana. O prefeito está dando aí o reajuste, é para ser o PIS 12.84 e que ele irá dar do parcelado de duas vezes, né? A metade agora e a segunda metade em agosto. A categoria é justa para sua reivindicação, mas já disse que essa é a primeira vez que nós vimos esse parcelamento, né? Mas o prefeito faz as suas alegações. E o sindicato, junto com a categoria, hoje esteve aqui acampada à frente da Câmara Municipal de Teresina para reivindicar o seu direito. Então, discutindo, acredito que se possa entrar num acordo, né? Uma categoria importantíssima para Teresina, que é a dos professores da educação, e aqui essa casa está aberta a fazer essa ponte, esse diálogo aqui através da sua comissão de educação. Olha, esse primeiro parcelamento, sim, eu acredito que no mês de agosto, então, esse é um dos principais argumentos da classe, de que ele está sendo prejudicado aí 6 meses aí desse reajuste. A nosso ver, o problema é que esse ano é uma eleição, mas acredito que sendo aprovado o projeto em si, antes do período da liberação, acredito que ele possa estar dando esse aumento. Talvez por questões financeiras da prefeitura, ele não possa estar executando esse reajuste.
Falou de Jeová Alencar, reforçando justamente a teoria de um contato maior entre o Palácio da Cidade e a categoria que requer os seus direitos. Explicando melhor, no caso, a categoria pede um reajuste de aproximadamente 12%, quase 13%, que foi anunciado pela Prefeitura Municipal de Teresina através da SEMEC, a Secretaria Municipal de Educação. Mas, no caso, não aceita que esse reajuste seja feito de forma parcelada. Eis a grande questão que ainda vai ser debatida, como foi explicado pelo vereador Edilberto Borges e também pelo presidente da Câmara Municipal de Teresina, Jeová Alencar, que você acabou de conferir. E em visita ao sistema O Dia de Comunicação, o deputado estadual Marden Menezes revelou como está o auxílio às famílias que estão sofrendo com as consequências das inundações lá no município de Piripiri. Ele também fez uma afirmação muito séria no campo político de que ele não deve estar no mesmo palanque que Firmino Filho nas eleições 2020 aqui em Teresina. É importante lembrar que tanto Firmino quanto Marden são do mesmo partido, o PSDB. Desde o final de semana, quando a situação se agravou, nós fizemos um contato com o governador do estado, Wellington Dias, relatando a situação crítica e pedindo apoio, socorro por parte do governo para que, em parceria com o município de Piripiri, pudéssemos desempenhar as primeiras ações de socorro, dando segurança às famílias, às pessoas, e também dando conforto, né, procurando atender as pessoas mais humildes que foram diretamente atingidas pelas cheias. As famílias ribeirinhas que moram em regiões baixas, próximas de reservatórios d'água, de rios, riachos que permeiam o município. Solicitamos a cessão de máquinas para que o governo possa ajudar o município na limpeza e desobstrução das vias públicas e logradouros. Também destinamos, remanejamos R$300 mil das nossas emendas impositivas para que esses recursos possam chegar ao município através da Secretaria da Defesa Civil Estadual, e fomos à cidade de Piripiri para acompanhar a realidade no local, até porque é a nossa cidade mãe, como a gente sempre fala. O prefeito Luiz Menezes, por sua vez, de imediato criou uma força-tarefa com todos os órgãos do município, chamando também a sociedade civil, entidades não governamentais, para gerenciar esse momento difícil. Deputado, ainda falando sobre política para encerrar a entrevista de hoje, eu gostaria de lhe perguntar sobre essa possibilidade de indicação do nome de Cléber Montezuma ao invés de Silvio Mendes pelo PSDB. É um nome que lhe agrada? Bom, eu não tenho vínculo ou compromisso com o Palácio da Cidade. Tenho dito isso sempre, né? Não faço parte da base, dos aliados do prefeito Firmino Filho. Apesar de estar no mesmo partido, eu não indico posições políticas no município, eu não tenho nenhuma indicação ou vínculo com a gestão municipal em Teresina, de forma que eu estou muito à vontade para avaliar e tomar uma posição, como sempre fiz na minha vida. Eu defendia o nome do Dr. Silvio Mendes porque entendia que era o nome mais qualificado para disputar esse pleito, tanto para vencer o pleito como para gerir o município de Teresina e no trato também, no relacionamento com as lideranças, com as forças políticas. Não será, então já, vamos dizer assim, não se fala mais nisso. E a partir de agora eu estarei ouvindo os meus amigos, as lideranças, as famílias, né, os teresinenses que confiam no meu trabalho. Não custa nada lembrar, nós tivemos 10.600 votos em Teresina nas últimas eleições estaduais sem ter o apoio de nenhum vereador de mandato. Declarações muito fortes concedidas pelo deputado estadual do PSDB, Marden Menezes. Ele realmente não confirmou que vai estar em outro palanque, mas assume como possibilidade concreta não apoiar o candidato que vai ser indicado por Firmino Filho ao Palácio da Cidade na disputa que vai ocupar, o que vai eleger o novo prefeito da capital do estado do Piauí. Mas realmente não é de hoje que o deputado estadual Marden Menezes vem declarando apoio a Silvio Mendes. Mas também é importante destacar que Silvio Mendes só não é candidato pelo PSDB porque não quer. Em diversas oportunidades, a imprensa piauiense, o ex-prefeito de Teresina, médico aqui da nossa cidade, já declarou que por diversas vezes de que não tem interesse pessoal nem político em ser
candidato à Prefeitura Municipal de Teresina. Outras articulações que envolvem o nome de Silvio Mendes seria de um possível retorno do candidato, no caso do ex-prefeito de Teresina, ao Partido Progressistas. Vale lembrar que atualmente Silvio Mendes está sem partido. Ele era do Progressistas, se desfiliou manifestando uma vontade de retornar ao Ninho Tucano, o PSDB. Mas até o exato momento trata-se apenas de articulações sem nenhuma confirmação por parte do ex-prefeito de Teresina. Vamos aguardar para saber se Mardo Menezes vai realmente manter a sua postura de rumar para outro palanque, diferente no caso do palanque que vai ser montado por Firmino Filho, e no caso, se Silvio Mendes determinar que vai ficar nessa chapa que vai ser montada pelo prefeito Firmino Filho, ocupando a possibilidade do cargo de vice-prefeito, se no caso ele seria capaz de atrair Mardo Menezes novamente para a proximidade do Ninho Tucano ao lado de Firmino Filho. O ex-militar Nixon Frota, em visita ao sistema de comunicação, revelou quais são os motivos que fizeram ele aceitar o cargo de presidente do PRTB aqui no estado. Assumimos a presidência do PRTB agora em fevereiro, mas não foi um objetivo, não havia um desejo, um planejamento de assumir a presidência, seja do PRTB ou de outro partido. No ano passado já tínhamos recebido vários convites de outros partidos para sermos candidatos, não para assumir nenhuma função dentro do partido. Sermos candidatos, seja a prefeita, a vice ou como vereador. E foram convites que também foram surpresas, não esperava. Mas então eu tinha que ter certeza absoluta se aceitasse qualquer um desses convites. Então passamos a estudar, conversar, perguntar bastante, visitar alguns políticos conhecidos. E de repente surgiu esses convites. Antes, porém, aceitamos o convite de participar da coordenação do Dr. Pessoa, da pré-campanha do Dr. Pessoa, e junto a um convite feito pelo próprio Dr. Pessoa e também pelo deputado Temístocles Filho. Aceitamos e estamos já participando dessa coordenação. E de repente surgiu essa aí vindo de Brasília e de São Paulo, esse convite. Na verdade eu vejo como um desafio, e fiquei muito honrado, e conversei com alguns amigos. E estamos aí procurando fazer um estudo, um diagnóstico do que é o PRTB, né? Um partido que era do deputado Fernando Monteiro e hoje tem como seu integrante principal no âmbito nacional o general Mourão, que é o nosso vice-presidente da República. E vamos seguindo, estamos com o partido conversando com aqueles já integrantes, né? Os já afiliados do partido, para a gente estabelecer objetivos e metas para o futuro próximo e médio e longo prazo. O senhor pode sair como candidato a vereador, vice-prefeito, prefeito do PRTB? Olha, no momento, e pelo que estou observando, o nosso objetivo é continuar na coordenação da campanha do Dr. Pessoa. Estou achando bastante interessante. Como eu falei, estou gostando de estar ali, estou aprendendo bastante e acredito que esteja contribuindo. Com relação a ser um pré-candidato, ainda não me vejo nessas condições, até mesmo por motivo de saúde, ainda estou realizando um tratamento, não estou 100%. A figura do general Mourão influenciou nessa decisão também? Sim, influenciou. Nós já conhecíamos o general, um líder militar respeitado, renomado, não só por ser um general quatro estrelas, mas pela personalidade dele. E sim, influenciou sim. Eu acredito que fosse um outro partido com esse convite. Se não fosse pela influência do general, eu acredito que eu não teria aceitado, não. Porque, como eu falei, não é a nossa pretensão de entrar na política de cara assim, sem realmente conhecer um ambiente, como se acontece, quais essas regras oficiais ou costumeiras, para que a gente não faça algo que possa se arrepender. Nixon Frota, ex-comandante do 25º Batalhão de Caçadores, do 25BC, aqui do estado do Piauí, foi
amplamente assediado pelo MDB e também pelo PSL, mas realmente, como ele mesmo disse na fala dele, os convites sempre eram para se lançar ou como candidato, pré-candidato à Prefeitura Municipal de Teresina ou como pré-candidato a ocupar uma das vagas na Câmara Municipal de Vereadores. Como você mesmo conferiu na fala dele, os convites não eram interessantes, porque realmente ele está fazendo, neste exato momento, uma transição de carreira. Saiu da vida militar e está se envolvendo cada vez mais com a vida política. No caso, estão aí os motivos pelo qual ele preferiu o PRTB. Lembrando mais uma vez que o PRTB é o partido do atual vice-presidente do Brasil, Coronel General Mourão. Agora nós vamos falar sobre o que repercutiu na Assembleia Legislativa do Estado do Piauí. Já foi definida a presidência da CCJ, a Comissão de Constituição e Justiça, que é a mais desejada da LEP. O cargo mais importante ficou com o MDB, no caso, a presidência. Para acalmar os ânimos, o PT, que lutava também pela presidência, ficou com a vice-presidência. Detalhes na reportagem. A primeira reunião da Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa foi realizada e comandada pelo deputado Severo Eulálio, do MDB. Duas pautas foram discutidas, mas os deputados não concluíram com votação. Nós fizemos aqui a nossa primeira reunião da Comissão de Constituição e Justiça. Ainda tivemos só apenas duas matérias lá, a questão do reajuste dos professores e também a questão do auxílio alimentação para todos os servidores. A votação das pautas deve acontecer em 15 dias. Essa discussão, desde o dia que a matéria chegou aqui, ela já vem sendo feita. Todos os deputados estão com o projeto de lei em mãos, todos já estão analisando, já estão conversando, até alguns com contato com as categorias, conversando, escutando também a opinião das categorias, para que a gente possa estar amadurecendo a discussão. E quando chegar na hora de votar, estarmos aptos a votar tanto na Comissão de Constituição e Justiça, onde analisaremos a constitucionalidade, como também, posteriormente, na Comissão de Administração, onde é a ser analisado o mérito da questão. O deputado Severo Eulálio é o atual presidente da CCJ, mas antes de chegar à presidência, teve disputa entre partidos. O Partido dos Trabalhadores queria a presidência da Comissão de Constituição e Justiça aqui da Assembleia Legislativa, mas ela já tinha sido prometida ao MDB. O acordo foi firmado e o deputado Francisco Lima, do PT, ficou como vice-presidente da principal comissão da casa. Procuramos o deputado Francisco Lima para tratar sobre o assunto, mas ele não quis se manifestar. Mas o espaço continua em aberto. Esse foi o nosso quadro Política do Dia.